Barcelona e Atlético de Madrid amanhã, meio de 15. Não perca. Vem o Heung-min Son. Ó, ameaça encarar a marcação. Pra dentro da marcação, passou por dois grandes lances. Ui! Ah! Webster tocando pra trás. É, mas aí é brincadeira. É por isso que os caras têm 700 gols por ano. E o Kane! Gol! E o Raniel. E o Raniel tem, porra, dois no Brasil. Doce mel, doce mel. Colocou no meio das pernas.